Vocês gostam de tirar fio da moto? Olha como é que fica. Tirei o meu, mas deixei só o fio de papelão. Aí eu botei umas paradas aqui de alumínio pra segurar. E prendi com essas parafusos aqui que já vem no filtro. Pra ficar maneiro, né? Sonzinho. Fica com os lados sem filtro. Só que ainda não estraga o motor muito, né? Que aí tem um protetor ainda. Mas o zoado fica show, olha aí a zoada. Vou ligar aqui a motinha. Bom, fica casual sem filtro, mas ainda com filtro de papelão. Então a poeira não mete no motor, né? Fica a dica aí pra vocês que gostaram. Curte pra mim, já é?